Daí, galera, porque fala. Eu já não escrevi mais vídeo aqui pro canal. Hoje tô aqui trazendo um Blue Strike. Hoje aqui com meu amigo Roberto. Fala aí, Roberto. E aí, galera, beleza? Vim trazer um Blue Strike dessa vez. Hoje aqui trazendo um zumbi na torre dupla. Vou mandar um salve pros carinha que estavam pedindo aí, nem me lembro mais o nome. Salve aí pro João Pedro Boles, pro Rafael Marcon e pro Ricardo Castellani. Vim trazer bem no finalzinho da partida. Que tá meio precária a coisa. Galera, vou ter que pausar o vídeo porque eu virei zumbi, né? Já voltei então, galera. Voltei, galera. Então, galera, eu não vou poder trazer vídeo todos os dias. Daí, tipo, vai ser um dia sim, um dia não. Não sei, vamos ver. Tô ainda vendo. O Roberto vai gravar uns vídeos sozinho, só com ele, né, Roberto? Só com ele. Sim. Mano, você tem demência. Nossa, deu uma tosse agora aqui. Ai, pegou em mim. Venha, mestre, venha, mestre. Ah, velho. Ah, meu. Sai daqui. Voltei, galera. Galera, vou trazer também combate armas. Já trouxe um vídeo aí. Vou tentar trazer mais combate armas com o Roberto. E como eu viro só zumbi. Ai, meu Deus. E Galera, galera, bota. Tá, vai, quando eu tô continua. gravado aí no canal do Jonas, eu vou estar, às vezes, né, eu acho, trazendo Blood Strike, mas eu acho que o conteúdo que eu vou estar trazendo mais aí vai ser um Combat Arms, que eu tô meio que parando de jogar Blood Strike. Galera, vou acabar o vídeo por aqui. Eu queria mandar, eu mandei, eu acho que eu já mandei salve, né, pro Rafael Marcon, algo assim. Deixa eu ver. É, Rafael Marcon e salve. O João Pedro Boles e Ricardo Castellani. O Ricardo que gravou comigo já. Salve pra todo mundo que eu falei o nome. E galera, e pra quem não sabe, essas pessoas que pediu salve foi do vídeo anterior. Pra quem não assistiu o vídeo anterior, ele pode assistir aí, que é do Jonas aí jogando, Jonas ia jogando Combat Arms e ele tá jogando pela primeira vez aí no caso, né? No caso, não totalmente pela primeira vez, né? Eu não, eu Tá, não. tá. Então, galera, falou, falou, fui, tchau.